Muito importante sempre cuidar de vossos pensamentos, que é o pensamento que conduz as vossas energias. E as vossas energias fortalecidas, trabalhadas, vai fazendo com que vossos caminhos sejam fortalecidos. Basta crer que o poder lhe será dado. Ter poder compete a cada um diante daquilo que se deseja trabalhar em vós. Poder com sabedoria. Poder para tu poder fazer o que tu quer, que tu precisa fazer. Muitas vezes transfere somente aos grandes espíritos o poder de realizar algo. O poder no bem ou o poder no mal. Todos têm o poder. Basta apenas compreendê-lo. Porque para cada um foi dado a condição de realizar aquilo que tu precisa realizar para tu construir tua vida de uma forma salutar. Quando tu diz, eu posso, e tu crê que realmente pode, ali está o poder. Ali está o poder em vós. Mas o poder tem que ser direcionado com sabedoria. Sabedoria espiritual. A falta de amor, a falta de compreensão no poder de Deus, na força maior de Deus, é que fez com que os homens usassem o poder que lhe é dado de uma forma errada, donde trouxe muitos males para o mundo, donde trouxe as guerras, donde trouxe a manipulação das mentes no mal, o mau uso do poder. Mas todos igualmente carregam em vós essa energia. O que é o poder? É uma força. É a força que te move a cada dia. A força que te trouxe a cá. É a força que faz tu crer que tu vai resolver os seus problemas e que tu vai seguir a tua vida de uma forma salutar. Mas o que eu estou crendo e o que eu estou fazendo com este poder? Muitas vezes nada. Então, a cada dia, a cada manhã, reforce este pensamento em vós. De eu posso. De eu posso mudar a minha vida. Porque eu tenho o poder de Deus dentro de mim. Porque eu tenho esta força maior. Que é alimentada pela vossa fé, pela vossa crença, pela energia que tu trabalha em vós. Por isso orientamos a importância de tu cuidar de tuas energias, mas acima de tudo cuidando de teus pensamentos, porque a tua força e o teu poder está em teus pensamentos. Tudo aquilo que tu precisa começa em teus pensamentos. Então, a cada dia é importante tu alimentar tua mente com bons pensamentos, para alimentar também os seus sentimentos, os bons sentimentos. São as duas forças que te movem, mente e coração. O coração abriga a tua mente. Os dois têm que estar em sintonia. Na sintonia direta com Cristo, que é o poder maior, que vai alimentando a tua força para tu poder seguir. Com disciplina, tu vai alcançar tudo o que tu deseja. Não basta apenas tu elaborar um plano de vida num único dia. No outro dia, tu esquecer tudo. Que valia teve? Se tu quer chegar numa instância, num local distante de onde tu está,
Tu não vai traçar um trajeto? Se tu não fizer isso, tu não vai chegar a lugar nenhum. Então faça um plano de vida, mas siga rigorosamente aquele plano. Sempre com o coração aberto para corrigir, quando é preciso corrigir o rumo, corrigir os caminhos, porque tu vai se transformando. A cada desafio, a cada passo dado, tu vai se fortalecendo. E as correções são necessárias até mesmo para tu chegar mais rápido onde tu está querendo chegar. Mas o mais importante é tu respeitar quem está contigo, quem estará caminhando contigo neste seu trajeto de vida. Que faz as pessoas se perderem porque não respeitam quem está com elas. Porque ninguém está só. Mesmo se tu se julga estar só, tu não está só. Porque um anjo da guarda camina contigo. Quando tu esquece dele, quando tu não faz as suas orações junto deste anjo de guarda, tu não está respeitando este amigo que caminha contigo. E tu vai se perdendo. Porque é ele que a todo instante está falando, falando na tua mente o que tu precisa corrigir, o caminho que tu precisa corrigir para chegar mais rápido ao teu objetivo. Prestem atenção como estão os seus pensamentos. Muitas vezes a vida não se transforma porque o pensamento não se transforma. É sempre o mesmo pensamento de tristeza, de derrota, de desânimo, de eu não consigo, de eu não vou conseguir, de eu não creio em mim, de eu não consigo fazer isto acá, isto acolá. Ninguém me compreende, e tu se compreende? Quanto tempo do dia tu se dedica para se compreender, para compreender a si mesmo? Aí tu vai, tu não vai conduzindo a tua vida, tu vai sendo arrastado por ela. Aí tu olha para trás e pergunta a ti mesmo, o que eu fiz? Se nada mudou. Muitas vezes, nem as roupas tu muda. Preste atenção. Mesmo que tu tenha poucas vestimentas, mas mude elas a cada dia. Coloque um pouco mais de color, mas color na tua vida. Não use tanto negro, tanto cinza, tanto branco. Veja os ciganos que trabalham muito a color, por quê? Porque a vida é feita de cores. Olha a natureza. Olha a color das velas, a chama do fogo. Quantas nuances de colores tem? Olha as flores. Comece a trabalhar essa energia em vós. As vossas vestes físicas refletem muito o teu estado de espírito. Muitas vezes se abre o guarda-roupa e só tem olhares para as roupas sem color, para as roupas negras, opacas. Esta é a condição de tua mente. Esta é a condição de teu espírito. Se tu quer usar algo sem color, tenha consciência de como tu está usando. Não há mal nenhum em usar um negro, um cinza. Mas como está o teu estado de espírito? Tu está preparado? Se tu tem consciência, não há mal algum. Mas quando isso se transforma numa condição em vós, porque algo enegrecido está vibrando em tua mente, em teu espírito. Então preste atenção no que tu vibra. Preste atenção nos seus dias a dia. É a disciplina. O que eu quero mudar. Assim, tu vai vibrando alegria,
vibrando harmonia, e tu vai mudando. Tu vai atraindo para ti o que tu quer atrair. É só tu crer. É só tu crer e tu agir. A ação é o poder. É o poder que lhe é dado para tu poder materializar. Ouse fazer e o poder lhe será dado. Haja, haja a teu favor. Assim, tu vai resolver todos os seus problemas. E outros virão. E por que outros virão? Porque é o vosso desafio de vida. Resolvendo os vossos problemas, mas com alegria. Porque os desafios é para tu se elevar. Se tu quer estar no alto de uma grande montanha, o que tu precisa fazer? Qual graça tu tens se alguém te colocar lá no alto? Tu não vai ter tempo para apreciar a beleza da natureza. Tu vai olhar a grande montanha e vai dizer: quanto desafio eu tenho que chegar lá, para chegar lá. Mas olha que belo tem quando tu tiver passo a passo apreciando a natureza que está ao teu redor. Os pássaros que vai te acompanhar, o sol que vai brilhar, o campo florido que tu vai perceber. As pernas vão doer, sim, o cansaço vai chegar, mas a determinação de tu lado alto, ao redor do olhar, vai te impulsionar. E tu não vai sentir o cansaço, tu vai apenas perceber a graça que está ao teu redor. Assim é tua vida. Se tu quer estar ao alto, se sentir um vencedor, não tema os passos firmes que tu tem que dar. Mas aprenda a observar a beleza da vida, a beleza das cores, a beleza que a todo instante está ao teu redor. Mas a mente está enegrecida, só a negritude que tu vai ver. Trabalha a tua mente, assim tu vai vencer. Deus bendiga a todos. Muitas graças. Pessoal, gostaram da mensagem? Então clica aí no gostei, no like, compartilhe, se inscreva no nosso canal que você vai receber todo dia uma mensagem nova vindo lá do mundo espiritual para o seu coração. Esse é o nosso canal. Gostou? Gostei. Compartilhou? Compartilhei. Se inscreveu? Eu me inscrevi. Eu recebo. Faz a sua parte.